Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, a graça de Nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Caros irmãos e irmãs aqui presentes e todos aqueles que nos acompanham através dos meios de comunicação social, sejam bem-vindos. Em louvor da Mãe do Céu e intercedendo a Deus pela Igreja e pela paz no mundo, vamos rezar o terço, a oração tão querida dos pastorinhos e recomendada insistentemente por Nossa Senhora. Teremos presente as nossas intenções particulares e de modo especial as que são confiadas a este santuário. E rezemos também pelas crianças e pelos jovens e seus professores que por estes dias iniciaram ou irão iniciar o novo ano escolar. Que a oração dos mistérios gozosos, acompanhada com os testemunhos dos santos pastorinhos, faça crescer em cada um de nós o desejo de viver e adorar a Deus de uma forma mais séria e comprometida, para que possamos reparar e consolar o coração imaculado de Maria, que aqui em Fátima foi apresentado como caminho e refúgio que nos conduz até Deus. No primeiro mistério, contemplamos a anunciação do anjo a Nossa Senhora. Do Evangelho de São Lucas, disse-lhe o anjo Gabriel: não temas, pois achaste graça diante de Deus. Hás de conceber no teu seio e dar à luz um filho, no qual porás o nome de Jesus. Será grande e vai chamar-se Filho do Altíssimo. Maria disse então: eis a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. Ao ser saudada pelo anjo como a cheia de graça, Maria perturbou-se, coloca uma objeção, mas depois disse sim à vontade de Deus. Enquanto rezamos esta dezena, coloquemo-nos na disposição de, como a Lúcia, na primeira aparição, perguntar: o que vosso messê me quer? E com alegria respondamos positivamente, como fez Maria e os pastorinhos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Segundo mistério, a visita de Nossa Senhora à sua prima Santa Isabel. Do Evangelho segundo São Lucas, por aqueles dias Maria pôs-se a caminho e dirigiu-se à pressa para a montanha, uma cidade da Judeia. Entrou em casa de Zacarias e saudou Isabel. Quando Isabel ouviu a saudação de Maria, o menino saltou-lhe de alegria no seio e Isabel ficou cheia do Espírito Santo. Então, erguendo a voz, clamou: Bendita és tu entre as mulheres, e bendito é o fruto do teu ventre. De onde me é dado que venha ter comigo a mãe do meu Senhor. Maria fez-se peregrina ao visitar a casa de Zacarias e Isabel. Dirigiu-se apressadamente para os ajudar. Após o encontro jubiloso entre as duas mães e seus filhos, Maria ficou ao serviço de Isabel cerca de 3 meses. Nossa Senhora, aqui em Fátima, disse aos pastorinhos que vão muitas almas para o inferno, por não haver quem reze por elas. Rezemos esta dezena pela conversão dos pecadores. Pai Nosso. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais necessitarem. Terceiro mistério, nascimento de Jesus em Belém, do Evangelho segundo São Lucas. Naqueles dias saiu um decreto de César Augusto para ser recenseada toda a terra. José subiu também da Galileia, da cidade de Nazaré, à Judeia, à cidade de David, chamada Belém, a fim de se recensear com Maria, sua esposa, que estava para ser mãe. Enquanto ali se encontravam, chegou o dia de ela dar à luz e teve o seu filho primogênito. Envolveu-o em panos e deitou-o numa manjedoura, porque não havia lugar para eles na hospedaria. Para lá se dirigiam apressadamente os pastores. Encontraram Maria e José e o menino deitado na manjedoura. Maria, peregrina de Belém. Aí, numa gruta, os pastores encontraram um recém-nascido, o Salvador do mundo, nos braços de Maria, sua mãe. O melhor caminho para encontrar Jesus é Maria. Nesta dezena, peçamos a graça do nascimento de Jesus em nossos corações, para que possamos nascer de novo. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério, a apresentação do menino Jesus no templo, do Evangelho segundo São Lucas. Quando se completaram os 8 dias para a circuncisão do menino, deram-lhe o nome de Jesus, indicado pelo anjo antes de ter sido concebido no seio materno. Quando se cumpriu o tempo da sua purificação, segundo a lei de Moisés, levaram-no a Jerusalém para o apresentarem ao Senhor. Depois de terem cumprido tudo o que a lei do Senhor determinava, regressaram à Galileia, à sua cidade de Nazaré. Entretanto, o menino crescia e robustecia-se, enchendo-se de sabedoria, e a graça de Deus estava com ele. Maria vai apresentar Jesus no templo, conforme estava determinado na lei de Moisés. Nesse momento vai escutar palavras duras, uma espada de dor despassará o teu coração. Em Pontevedra, Nossa Senhora disse à serva de Deus, irmã Lúcia: olha, minha filha, o meu coração cercado de espinhos, que os homens ingratos a todos os momentos me cavam, com blasfémias e ingratidões. Tu, ao menos, vede-me consolar. Nesta dezena, peçamos a graça de podermos reparar e consolar o coração da Virgem Maria. Pai nosso. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais necessitarem. Quinto mistério, o encontro do menino Jesus no templo. Do Evangelho segundo São Lucas, os pais de Jesus iam todos os anos a Jerusalém pela festa da Páscoa. Quando ele chegou aos 12 anos, subiram até lá segundo o costume da festa. 3 dias depois, encontraram-no no templo sentado entre os doutores a ouvi-los e a fazer-lhes perguntas. Todos quantos o ouviam estavam estupefactos com a sua inteligência e as suas respostas. Ao vê-lo, ficaram assombrados e a sua mãe disse-lhe: Filho, por que nos fizestes isto? Olha que teu pai e eu andámos aflitos à tua procura. Ele respondeu-lhes: Por que me procuráveis? Não sabíeis que devia estar em casa de meu pai? Mas eles não compreenderam as palavras que lhes disse. Sua mãe guardava todas estas coisas no seu coração. Aos 12 anos, Jesus ficou no templo de Jerusalém sem que os seus pais o soubessem. Quando, depois de o procurarem aflitamente, encontraram-no a escutar e a interrogar os doutores, ouviram de Jesus esta explicação: Por que me procuravas? Não sabias que devias estar em casa de meu pai? Para Jesus, caros irmãos e irmãs, estar na casa do Pai, estar com o Pai, não é algo irrecusável, é algo que lhe vinha do mais fundo do seu ser. Foi por isso que ficou em Jerusalém. Nesta última dezena, peçamos a graça de procurarmos sempre a casa do Pai para o adorar e bendizer. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome.
Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Caros irmãos e irmãs, vamos rezar estas últimas Ave Marias, tendo em conta as intenções que Nossa Senhora deixou aqui aos santos pastorinhos e hoje deixa a cada um de nós. Vamos rezar pela conversão dos pecadores, pela paz e pelo Santo Padre, o Papa Francisco e suas intenções. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Mãe da Igreja, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rainha da Paz, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós brandamos os gredados filhos de Eva.
A vós, suspirando, gemendo, chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro nos mostrai, Jesus. Bendito o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos de alcançar as promessas de Cristo. Caros irmãos, que nos acompanhastes aqui diretamente na capelinha e todos vós que nos acompanhais através das redes sociais, desejamos a todos uma continuação de um dia feliz. Despeço-me de todos vós com a bênção de Deus. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Faço agora a bênção dos objetos religiosos. I will now bless the religious objects. Agora bendigo os objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos Santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos, e fazei que levante consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando a imagem de vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Amém.